Eu não me meteria com aquele doutor bruxo se fosse você. Ele é perigoso, confia em mim. O barulho tá me deixando maluco. Thank you.
área de operações está segura. Entendido! Ei, hangar, mais baixas por aqui! Fiquem alerta! Temos que encontrar esse saco de carne defeituoso. Só combate, se esconde. Você é um covarde ou um homem? Fiquem alerta! Meu amigo!
sinal pro banco do Juventude, pro Marquinhos Santos. E ele nem tá tão próximo, ele tá fazendo agora o sinal e tá falando que... Me salve, te pago.